Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo está tão agradável por aqui que eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro está mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Este é o Celtic Park, o acolhedor estádio que é a casa de todos os jogos do Celtic. E para quem não percebeu, a ação já começou. Esse jogou demais de área a área, é um todo campista, box to box midfielder. Não sei como é que fala em francês, mas a gente tem que falar muito bem sempre dele, Patrick Vieira. Ele sempre foi um dos jogadores mais fortes, né, de qualquer time que... Foi falta, nenhuma dúvida. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. Diego Souza! Maravilhosa! Que golaço! Saiu o primeiro zero do placar. Ele realmente pega muito bem na bola. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço! São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Decidiu jogar pela ponta. Foi. Vinícius Júnior! Perdeu! Esse time é muito perigoso no contragolpe, meu Deus. Se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. E ele consegue afastar a pressão. Melo. A metida de bola. Essa bola passou, hein? A batida. Gol! Eles já estão com 2-0. Será que vem goleada? Um gol com muito estilo. Golaço. Que golaço. O cara sabia tudo que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Estamos agora com 2-0 no placar. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Héctor Bellerin. Cobrança feita na direção da segunda trave. Arthur. Diego Souza. Vinícius Júnior. Kimmich. Chutão pra frente. Partiram da defesa para o ataque. Kane. Passou pelo marcador. Bola enfiada pelo meio da defesa. Tirou dali. Vem a batida. Fez o simples e afastou o perigo. O Celtic pressionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Chutou! Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Buffarini. Melo. Jeromel. Inverteu o jogo lá para o outro lado. K.
Kimmich. Agora o Aubameyang. Tentou o passe. Agora é a vez de Aubameyang. Vai sair o chute. Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho. Esse é o instinto do goleador. Você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, o mais importante, fazer o gol. Ele demonstrou essa calma de sobra. A diferença agora é só um gol. Um gol para dar confiança, manter o ritmo e tentar um empate. Ah, fez o lançamento para frente. Bola enfiada, chutou! Defesaça do goleiro! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Teremos arremesso lateral. Agora é a vez de Aubameyang. Chegou junto, roubou a bola. Lá vem a batida. Defesa fantástica. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Do jeito que deu, ele até bateu. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Está armado o contra-ataque. Vinícius Júnior vem pela esquerda. Para mim, a falta foi bem clara. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Olha, o juiz já tomou chazinho, maracujá e, pelo visto, já perdeu a paciência. Ou ele dá um jeito ou vai ser expulso. Sensacional a defesa de Oblak. Opa, o goleirão mostrou que está em forma. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Desarmou o adversário e saiu com ela. Olha a bola chegando. Foi um presentaço para ele. Batida! Grande defesa do goleiro! Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Lucas Paquetá! Vinícius Júnior! Pra fora! O time precisa atacar mais, finalizar mais. Tá atrás também na estatística de conclusão a gol. O time retoma a posse de bola rapidinho. E eles ligaram o contra-ataque. Outra chance. Acaba arrumando a casa ali atrás. Vem a batida. Lucas Paquetá. Tira dali. É falta nele. O juiz acabou de dar o último aviso. Não vai mais tolerar qualquer entrada dura. Amigão, as pernas do adversário são amiguinhas, tá? Não é pra bater nelas, tá bom? É pra chutar bola, senão você vai ser expulso. Defesa incrível do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Fim do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-1, placar final deste primeiro tempo. Começar outra vez. Os times voltam do vestiário com a mesma formação do primeiro tempo.
ao Bayern. Kane. O time conseguiu o contra-ataque. Ronaldo tentou a metida de bola. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem. E o juiz marca falta. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho. Uma hora ia acontecer isso, o resultado. Gol! Um golaço! Golaço com muita categoria. Que categoria, hein? Fica difícil apostar contra esses caras. Olha a força de vontade desse time. Ele é bom na bola parada. Agora está tudo igual de novo. Lá vem o tiro. Chutou para longe para arrumar a casa. Abriu o jogo pela esquerda. É agora. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Esperto no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Vem o passe. Agora é a vez de Aubameyang. Enganou a defesa. Héctor Bellerin vai meter pro gol. Opa! Era gol certo, perfeito desarme. Afastou o perigo. Héctor Bellerin. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Recebe Kane. Kane procurou alguém ali na frente. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade e o contra-golpe. É um caminho rápido, direto ao objetivo, direto ao ponto. Héctor Bellerin. Bruno Fernandes. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Diego Souza. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Tomou a bola na hora certa. Chegou bem, recuperou a bola. Lançamento por entre a defesa. A bola foi falta, o juiz também achou, está marcada. Vamos ver se o time aproveita essa oportunidade. Só o desespero do goleiro para armar barreiras e se segurar diante de um grande cobrador. Ele mandou a bola para frente.
Vieira. Vieira! Que perigo! Essa foi por pouco. É fato que a defesa adversária pisou na bola, mas ele fez uma bela antecipação e roubou muito bem essa jogada. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. E o time parte em contra-ataque. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Milton, não sei se apareceu outra chance assim no jogo, não. Vieira. Jogou na frente para ver o que dá. Everton. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Agora é com o Ronaldo. Chegou na marcação e recuperou a bola. Tinha a defesa completamente desarrumada, a sorte é que a bola escapou. Cristiano Ronaldo. É o nome dele. Anote a placa pela bobagem dos piores momentos da semana. Foi esse lance. A virada do jogo. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Lucas Paquetá vai mandar a bola direto para o ataque. Lá vem o contra-ataque.